Et si jamais l'aventure n'était rien d'autre qu'un parfum qui nous environne, qu'on sélectionne dans l'air du temps. Et si jamais l'aventure nous entoure et qu'on n'en sait rien, on déçu de chance qui se balance au gré du vent. Ça va, ça vient, qui sait ce qu'on devient. Tiens-tu demain dans le creux de ta main. Ça va, ça vient, que feras-tu d'hier. Peux-tu me faire un sourire à l'envers. T'as essayé de faire un sourire à l'envers, hein? Pierre, un petit message en portugais, en pequeno mensagem. Sim. Para nossos amigos do Cinejoia. No Brasil? No Brasil, no Rio de Janeiro, então. Que vão descobrir se o filme, essa noite, o Saravá, o famoso Saravá. Ah, isso, eu sou muito, muito emocionado disso, né? Muito feliz. Ele conhece já o filme, não? Sabe, não? O filme saiu há 5 anos, sim, no Brasil. Ah, sim. 5 anos? Eu esqueci tudo isso. Um pequeno palavra, uma pequena mensagem sobre o filme. Ah, se eu tenho que fazer... Não, eu prefiro ir lá no Brasil depois que a gente tenha conhecência do filme para falar com todo mundo, hein, disso. Je vais pas, je ne quero anticipar. Non. Qu'est-ce que você acha? Mais que agora, em 2011, eu acho que um Saravá número 2 pode se fazer. Ah, por que não? Vamos ver. Mas temos que fazer isso junto, não? Sim, ah. Eu acho. Pierre, um segundo mensagem? Sim, sim, não, eu tinha sempre que dizer que isso é a primeira experiência que fiz como cineasta, hein? É uma loucura porque eu fiz isso em 3 dias. 3 dias sem hold-up, quoi. E... Você é um ladrão. E depois eu fiz, tem um bônus que eu fiz com uma pequena câmera, neste tempo, 69, não tinha esta pequena câmera. Então, e depois eu fiz um documento com meu amigo Walter Salles Jr., com uma pequena câmera, que eu fiz em quelques horas, como on dit. Em qualquer hora? Em algumas horas? A 2 anos de intervalo. Hein, mais seulement quelques heures. Voilà. Donc, c'est la première expérience que j'ai fait comme cinéaste. Pas mal. Pas mal pour une première. Et si vous faites ça, et la complicité de Baden, de Maria Bethânia, parce que sans Baden, nunca eu podia fazer isso com a complicidade de Pixinguinha, João da Baiana, tudo isso, e Baden que était le sésame, quoi. C'est a amizade que eu tinha com Baden. Que eu tenho sempre, hein? Ele está sempre aqui. Mas Marcelo vai ser lá essa noite.
Você tem que fazer um abraço para ele. Todo mundo também.